Passa pra nós, passa pra nós, vai. Cadê? Quem é que 150? Boa, bora pro perfil PK aqui, tá? Bora pro perfil PK aqui, beleza? Desse cara estranho aqui, já. Ele tá na direita, o Stalker, tá vendo o Stalker aqui? Paralisa ele, paralisa ele, ó. Paralisa ele dois, vai, paralisa ele. Stalker, Stalker, Pandoca, Stalker. Pega o Stalker, vai abrir PK no Stalker, vai logo, mata o Stalker. Pode abrir PK todo mundo, vai, só meio que deles, bota o Red na direita ali, bota o Red, bota o Red. Mata o Stalker, abre full PK no Stalker, vai logo, mata logo, mata logo, mata logo. Tá na sua direita, pega o Runas na sua direita, Runas, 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 Runas. Bota o Red, pega o Runas na sua direita, Runas, Runas, pega o Runas. Mata o Runas, mata o Runas, beleza, mata o de verde, AK, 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 vai com AK, mata o AK. Tá, esse Mago, o Mago, os Mencha mata o Mago, os Mencha mata o Mago, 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 no sul, Mago no sul. Tá, mata o Magma, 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 abre full PK no Magma, full PK no Magma, vai, mata o Magma, full PK no Magma, full PK. Depois pega o Tomate na sua esquerda, Tomate na sua esquerda de rosa, Tomate, Tomate, vai vendo, vai vendo, vai vendo, vai vendo. Vai pro Tomate. Pega... Tá, já... tá, beleza, beleza. Quem é na direita, quem é na direita? Mata o Zelo, mata o Zelo, mata o Zelo. Quatro make, quatro makezinho, quatro makezinho, quatro amigo, quatro amigo. Tá, vai na esquerda, pega os mechados. General, general Norte de Rosa, General, General Tomate, General Tomate, General Tomate. De Rosa aqui, parece ele, parece ele, parece ele, move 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 ele. Abre full PK, vai, full PK nele todo mundo. Bota o makezinho, mata o General logo, mata logo ele, mata logo ele, mata logo ele. Tá, pega no sua esquerda aqui agora, o Rod, Rod, Rod Rigo, Rod Rigo, Rod Rigo, Rod Rigo, Rod Rigo. Na minha esquerda aqui, eu tô de, aqui no de Mage, vem, mata, pega o Rod. Parece ele, vai subir, mata o Rod, move ele, move ele, move ele. Mata o Rod, mata o Rod, mata o Rod, mata o Rod. Beleza, beleza, beleza. Tem... qual outro? Qual outro? Tá perigosa aqui no sul, perigosa, perigosa na sua esquerda, perigosa, rapaziada. Vem sul, perigosa, mata ela, mata ela. Depois pega o Júlio lá no sul. Cadê o Saguinho? Cadê o Saguinho? Tá, vem norte, pega o Saguinho norte, vai, pega o Saguinho norte, vai. Paralisa ele, move ele, move ele, mata o Saguinho, mata o Saguinho, mata o Saguinho. Paralisa ele. Mata o Saguinho, velho, escuta o target. Fica de Tamos Maker, fica de Tamo, tá? Quem tá dançando ele? Na direita, na direita, na direita. Bota o pango, bota o pango, bota o pango, dá o tampo, pango, dá o tampo. Não fica de makezinho no meio não, tá ligado? Vai, conta, conta, conta. Segura, segura, segura. Tá, nossa esquerda, vai, Vex, pega o Vex Pro, Vex Pro, Vex Pro, Vex Pro, Vex Pro, Vex Pro. É só botar os mexer, é só botar os mexer, véi. Pega o Vex Pro, Vex Pro, Vex Pro. Depois de sua direita, sua aqui na sua direita depois, tá? Mata o Vex, mata o Vex, mata o Vex. Mata o Vex logo, mata o Vex logo, mata o Vex, mata o Vex, mata o Vex. Tá, para de bater nele. Tá, no seu direito agora, no seu direito. Cadê o... Tá, fala um target de 130 mais. É Nobru, pega o Nobru. Ah, é level 100, não, é level 29, né? Bota amigo, bota amigo, bota amigo, bota amigo. Segura o Saguinho, vai, segura, segura. Quem tiver Sil, quem tiver Sil, mano, quem tiver Sil, mano, se liga. Stalker, vai, mata Stalker, mata Stalker, mata Stalker. Ó, vou contar HS no Saguinho, beleza? Vou contar HS no Saguinho, beleza? 1, 3 HS, todo mundo, no 3, ó. 1, 2, 3. Segura, tá outro combo, no 3, no 3, no 3, para, para. 1, 2, 3. Tá, Kleptorod na direita, Kleptorod na direita. Lady Onias, Lady Onias no sul, vai, prazer ele, prazer ele, prazer ele, prazer ele. Trava pra sua esquerda, trava, Bruno. Mata o Lady, mata o Lady, mata o Lady, mata o Lady, beleza, vai norte, vai norte, vai norte. Tem mais algum deles? Tem mais algum deles? Tá bom, ele tá preso logo, tá? Tá, mas ele vai. Mas tá aqui, está aqui, está aqui, está aqui. Renova no CW, renova no CW. Tem seal do seu, do seu. Mata o Lady do seu, mata o Lady do seu. Tá ele na direita, parece na direita.
rapaziada. Footbase! Footbase! Mano, não tem como. Não tem como. Eu me proteger com tá ligado? E lá, mano. É só base. Footbase! Pô, cadê o cara que paga minhas mortes aí, mano? Paga essa também, cachorro. I could have played the other thing considering that I can die. And oh my god, she, what the fuck? Oh, and it's ice as well. What the fuck? No! Dude, they had flowers there. Oh my. Why didn't I expect that, bro?